Fala aí, galerinha! Beleza? Rafa Zugna trazendo mais um vídeo pra vocês. E eis aqui o estrago, finalmente, galera! Finalmente, Grand Theft Auto 5, ou como todo mundo fala, GTA 5. Finalmente estamos aqui. Saiu finalmente para PC, galera, ontem, dia 13. E aqui vou estar jogando pra vocês e vou estar mostrando como é que tá rodando o jogo na minha máquina, como é que o jogo tá e no final se vale a pena ou não tá comprando ele, certo? Já tá carregando no modo história ali, sem eu ter coisado, caralho, mano. Mas enfim. É, galera, a espera realmente acabou. Finalmente, depois de 1 ano e 6 meses que foi lançado primeiro na antiga geração, no Xbox 360 e PS3, aqui GTA V para PC. Nos trago em primeira mão. Hoje é o dia realmente do lançamento do jogo, porém ele foi antecipado, né? Ontem foi lançado ontem, um dia antecipado para quem mora nos Estados Unidos e também aqui no Brasil. É, foi lançado um dia antecipado. Mas hoje está saindo tanto também em download digital como também em mídia física. E é claro que eu vou também tô tentando comprar ele em mídia física. Porque o mídia física dele tá realmente muito bonito, apesar de ser 7 DVDs, mas realmente tá muito bonito e eu quero trazer aqui pra vocês a mídia física dele. E quem sabe pode até estar sorteio, né? Mas enfim. Estamos aqui com o Franklin. Vamos dar uma saidinha aqui. Só ver aqui, mano. Beleza, enfim. Eis aqui o menu. Certo? Vou estar mostrando aqui as configurações gráficas e está falando um pouco do jogo nas configurações gráficas, certo? Deixa eu aumentar aqui. Enfim, vamos lá. Nas configurações gráficas vocês podem ver ali memória de vídeo, né? Tá 2045 MB e barra 2047. Aquele 2047 é o meu total da minha placa de vídeo. Minha placa de vídeo ele tem 2 GB. E uma coisa logo eu digo de cara, se você quer jogar o jogo no máximo, no talo, sem nada desligado, você tem que ter no mínimo uma placa de 3 GB, mas eu recomendo uma placa de mais de 3 GB. Então, é recomendado uma placa de 4 GB ou mais para o GTA você estar jogando no máximo, né? Com tudo ligado, com tudo ativado aqui, certo? Porém, como eu tô com duas placas, com uma placa de vídeo apenas de 2 GB, eu deitei ao máximo aqui aumentar o que era ideal para quem tá jogando de boa, certo? Aqui você pode ver o tipo de tela que é, tela cheia, a resolução tá em Full HD, a proporção tá em automático, certo? A taxa da atualização da minha TV é de 59 Hz, não é de 60, mas eu posso estar mudando o monitor aqui pro segundo monitor, que também é 60. Eu liguei o FXAA porque ele é mais leve do que o MSAA. O MSAA é um pouco mais pesado. Desliguei o VSync para não travar o jogo a 60 FPS. E aqui a densidade demográfica eu aumentei no talo, variedade demográfica também aumentei no talo e escala de distância também no talo. Aqui que o bicho pega, galera, qualidade da textura. Isso aqui come uma memória muito grande da placa de vídeo. Então, se eu aumentar aqui, vocês podem ver que vai para 2947 no alto. Aumentando para muito alto vai para 3102, galera. Então, como você pode ver, 3 GB que é quase nada para esse jogo em placa de vídeo. Então você tem que ter pelo menos uma placa de vídeo aí de 4 GB ou mais para estar jogando esse jogo no máximo, certo? Eu vou deixar normal porque é o que eu consigo jogar na minha configuração aqui, né, de 2 GB. Mas qualidade de shader também eu deixei muito alto, que é o máximo. Sombras muito alto, reflexo muito alto. Aqui o reflexo MSA, como não tá ligado, então eu deixei desligado. Qualidade de água também deixei no muito alto, partículas muito alto, grama muito alto, sombras nítido, filtro anisotrópico deixei no 16x, ecluzão do ambiente muito alto e tesselação muito alto, certo? Como você pode ver, tá usando praticamente toda a minha placa de vídeo, toda a minha placa de vídeo tá usando ali, certo? Não tem como tá usando menos do que mais do que essa de 2 GB, porque senão o jogo não vai rodar. Se eu aumentar aqui, ele vai dizer que está ultrapassando o limite da placa de vídeo. E aqui, sombras longas dele ligado, sombras de alta resolução ligado, stream HD durante o voo ligado, e detalhe de distância distendido. Eu consegui já aumentar isso aqui tudo, mas porém
Só consegui até aqui, com o que eu já estou ligado lá em gráficos, e aqui já é gráficos avançados, e distância de sombra estendida também no máximo. Algumas coisas aqui que se você aumentar, não vai aumentar a memória de vídeo, certo? Não vai aumentar. Mas tem coisa aqui que se você aumentar como isso, ó, ele realmente aumenta a quantidade de memória, certo? Mas enfim, o gráfico tá bom, Rafa, em relação à antiga geração. Em relação à antiga geração, Xbox 360 e PC, realmente tá muito bom, né? Agora, em relação à nova geração, eu acho que não tem muita, não tem muita diferença. Claro que se o jogo rodar em 4K, já aí tem, né? A galera diz que o jogo em 4K fica lindo. E eu ainda não testei, porque eu não tenho, né, minha placa de vídeo não tem suporte a 4K. E também a minha TV não é 4K, né? Então, infelizmente, não tem como estar trazendo para vocês aqui em 4K, certo? Vamos. Só tá. O intuito desse vídeo é apenas para mostrar, né, como é que tá rodando a minha máquina, certo? Porque o jogo em si, eu acho que vocês já viram, tão cansado de ver, eu acho que já finalizaram aí o jogo. Como eu também já finalizei no Xbox 360, quando ele lançou, eu pedi o Xbox 360 do meu primo emprestado para poder jogar ele. E eu tô finalizando aqui de novo o modo single play, porque eu acho muito da hora, realmente eu achei muito da hora o modo single play. Mas depois está partindo pro modo online, que eu já testei o modo online, certo? Quebrar aqui esse carro aqui. Vamos botar sem música, tá? Ó, vou botar a câmera de dentro, primeira pessoa. Tá bem legal, mas como a textura, né, não tá no muito alto, então vocês podem ver que a textura, né, não é lá essas coisas dentro do carro e também fora do carro, né? Então a única coisa que eu tô achando ruim é isso, não poder estar aumentando a textura do jogo porque a minha placa de vídeo não aguenta. Então provavelmente eu vou estar trocando de placa de vídeo, certo? Daqui pro meio do mês ou meio do mês não, meio do ano, ou até o final do ano eu vou estar pegando uma placa de vídeo com 4 GB de memória, certo? Mas enfim, o jogo todo mundo tava esperando muito, um hype nervoso mesmo depois de ter sido lançado já para todos os consoles aí. O PC era a plataforma que todo mundo tava querendo, né? E o jogo ontem, quando foi lançado, já era o segundo jogo mais jogado da Steam, né? Como vocês podem ver, é um jogo realmente. Caralho. Um jogo realmente que ainda tem um hype gigantesco, mesmo depois de ter sido lançado já dos consoles da antiga geração e também da nova. Mas todo mundo realmente estava querendo, era o GTA V para PC, certo? O online dele eu joguei um pouco, só criei o meu personagem lá, entrei e tal. Não tá bugado, não tá, os servidores não estão caindo, realmente estão de boa. Eu pensei que ia estar congestionado, mas não. Realmente o online dele tá de boa, mas por enquanto eu não vou estar trazendo um online para vocês, né? Porque eu quero jogar um pouco mais aqui. Ó, o bug. A modo campanha, né? Para mostrar vocês como é que tá rodando o jogo, se tá tudo bem e de que realmente tá rodando de boa, certo? Ó, a taxa de FPS ali fica 50 e pouco, chega a 60, tem cantos que chega a 70. Tá usando 98% da placa de vídeo, ó. Tá 62 graus, não tá, né? Não tá, como é que se diz? É quente a placa de vídeo. Vamos aqui falar com o Michael. Oh, hey, there you are. What's cracking? So, we all good? Hell yeah, we all good. Vamos passar aqui, eu acho que todo mundo já viu isso. Muito do vídeo é só apenas para mostrar como é que tá rodando a minha máquina. E estamos aqui com ele, que eu queria estar jogando, que é o Trevor, né? O cara mais louco do GTA. Enfim, galera, o jogo tá muito bom. Tá sensacional. Recomendo pra caramba esse jogo, quem tá querendo jogar ele pra PC. E vale cada centavo, meu. Vale cada centavo. A Rockstar tá de parabéns. Eu bato palmas para a Rockstar, porque eles fizeram um jogo realmente bem otimizado. Valeu a espera aí. Valeu os adiamentos, né, que teve dois adiamentos. Realmente tá muito massa o GTA V para PC. Beleza?
Então é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado, certo? Próximo vídeo aí, pode ser que eu tava também ainda no modo single play. Mas as lives sim, eu vou estar trazendo do modo online, certo? Não sei se vai rolar hoje, não sei se vai rolar amanhã, não sei. Tô vendo aí como é que vai ser o online aí pra ver como é que vai estar rodando também a minha internet aqui, beleza? Então é isso aí, se você gostou desse vídeo, dá aquele like aí, certo? Não se esqueça de compartilhar e favoritar esse vídeo, que isso me ajuda bastante na divulgação, certo? E espero vocês nas lives aí, que possa estar trazendo muita diversão para vocês, beleza? Até o próximo vídeo, galera. Abraço, falou, fui!